Obrigada, Sr. Presidente. Cumprimento o Sr. Ministro, os Srs. Secretários de Estado, Sras. E Srs. Deputados. Todo o país perde quando boa parte do território não é produtivo por força do esvaziamento dos territórios de baixa densidade populacional. Os recursos do país não estão a ser aproveitados para criar riqueza e os territórios de baixa densidade populacional perdem, mas também perde todo o país. A falta de políticas públicas estruturantes para que reduzam as assimetrias regionais foi flagrante ao longo destes últimos 8 anos. A falta de políticas públicas deve-se unicamente à vontade ou à falta desta vontade política deste Governo em acreditar em todo o potencial que o interior tem. Não se encontram políticas de incentivo ao aproveitamento dos recursos existentes, como o aproveitamento dos solos, ou das energias renováveis, ou mesmo do sequestro de carbono. Não se encontram políticas de incentivo fiscal em sede IRS à fixação e atração de famílias. Não se encontram iguais oportunidades nas acessibilidades rodoviárias e ferroviárias. Não se encontram reforços de apoios em sede de IRS para as empresas sediadas a operar no interior. E não se encontram benefícios sociais à criação de emprego nem à majoração dos encargos com o emprego, que permita às empresas melhores salários e a garantia da fixação de emprego qualificado. Senhor Ministro, um regime fiscal especial para as regiões de baixa densidade populacional deveria ter sido criado ao longo destes anos, gradualmente. Este regime, para quem vive e circula no território em automóvel particular, por exemplo, por força da ausência de oferta de transportes públicos urbanos e interurbanos, não pode ser exatamente o mesmo os impostos que se pagam ao longo de todo o território. A majoração e as vantagens fiscais teriam feito grande diferença no território, nos territórios de baixa densidade populacional. Não aconteceu e o esvaziamento nem foi estancado, nem foi parado. Muito obrigada.